Fala pessoal, tudo bem com vocês? Então galera, hoje a gente vai estar fazendo um vídeo um pouco diferente. Como todos vocês sabem, eu sou desenhista, já trouxe speed art e tudo mais pro meu canal. E faz muito tempo que vocês me pedem pra trazer mais desenhos pra vocês, né? E esses dias eu tava navegando pelo Twitter, eu encontrei um desafio que eu fiquei muito interessado, que é o Six Fan Art Challenge, que basicamente é um desafio onde você escolhe 6 personagens diferentes, podem ser eles fictícios ou não, para fazer uma fanart de cada um e daí colocar no template do desafio, né? Então eu já fiquei empolgado. Pedi sugestões pra galera lá no Twitter, pedi sugestões do Discord. Se você não me segue no Twitter e nem participa do Discord, os links estão aí na descrição. Então entrem lá pra vocês terem mais interação comigo. E o primeiro personagem que escolheram pra me dizer foi o Zero de Rockman. Que se vocês não sabem, Rockman é a mesma série de Mega Man, né? Apenas com um nome diferente. E desde pequeno eu sempre gostei muito do personagem. E na hora que eu vi fiquei, mano, eu preciso desenhar ele. Então, o primeiro personagem que a gente vai estar desenhando é o Zero, espero que vocês gostem e bora pro vídeo então, né, que é o que interessa, então bora lá. Thank you.